Sabes qual é o animal mais antigo do mundo? Espera, no lado direito não está bom. É o zebro. Porque é preto e branco. Para si? Posso falar para si? Direto? Precisamente, depois de um estudo antropológico, resolvemos seguir este grupo, um grupo populacional específico. Trata-se de um grupo de suplicantes, cambaleantes, alguns até mesmo confinados a uma cadeira de rodas, que eu julgo ter sido emprestado por um circo, um sobrevivente, ainda há pouco partilhava o mesmo espaço. Todos convergem para as profundezas do aqueduto. Do viaduto, estúpida! Eu nunca fiz. Fizemos outra vez? Não. Escura. Onde a vida é marota. Parasitas esperdos tramam à solta. No dia a dia, no jeito de falar, só seres únicos e apoiados me enganar. A dos malandros e a moça se romper, na xinga da esperteza, sempre, sempre até morrer. Entre risos e abraços, cadeirinha, nós somos parasitas, nós somos chungaria. O diabo nasce tão é retraído, com um cofre de humor, um cofre de dinheiro. Entre o xiste popular, um grande seixo nobre, criamos a nossa arte, o jogo do pobre. Quando eu lá, meu irmão, Fónix, até lá, o maior. Onde é que é, pá? Deixa eu falar, deixa, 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 olá, eu gostava tanto de ver os jogos da bola, pá. Esta porra tem sem abrigo, é foda. É uma foda fodida de foder a mim. Mas eu gostava tanto de ver os jogos, pá. Era uma coisa que me dava a alma, vê-lo e a coisa a ganhar, estás a ver? Por acaso, não sabes como é que ficou o Benfica? Não sabes? O resultado do Benfica? Sim! Sabes? Sabes tu? Mas ficou, pá! 2-0!
marcou os gols, pá, tu lembras? Vítor Paneira! E o Rui Ago! Oh, foda-se, moço! Que palhaço! Então, 2023, caralho! Vítor Paneira, Rui Águas, meu! Estás doido, meu! Doidinho todo, Zé! É, é! É, pô! Ajuda-me! A sobreviver a este momento! Vítor Paneira, Rui Águas! Neste cenário, todos respondem pela alcunha de Zé, como se a singularidade das suas mazelas pudesse ser nivelada por um apelido simplista. Ao Zé das Mamas Magnânimas, ao Zé da Rádio, eu gosto de Zé da Rádio, o Zé Zen que anda provavelmente numa busca a encontrar a serenidade nos redemoinhos da vida, o Zé dos Feijões e pasmem, até Zé da Vulva. É o que parece, abraçou a carreira tão respeitável quanto fugaz de meretriz. Neste circo de paradoxos, estranhas artes se desdobram. Caixas de cartão dobram-se e transformam-se em moradas provisórias e igrejas, tendas que tocam o céu como estranhas catedrais de medicância. Eu não quero fazer isto mais. Estou muito cansada, estou cansada. Olha, e não fica bem, eu estou a dizer isto sem dentes. Eu queria... Roubaram-me os dentes. Eu sei quem foi. Quero água. A rua médica. Começaram a pagar a casa. Já sou velho para exercer a medicina. Droga não peça para nada, a gente mais caminhos, a gente continua a fazer, olha, uns pimentezinhos, umas alfacezinhas, coisas da horta, cultivar um bocadinho, que a gente tem boa terra para cultivar. Tem horta! Vinha a droga, é que estava a vir às pessoas. Eu sei o que é que este homem está aqui a fazer, ainda gostava de saber. E vocês ainda lhe dão confiança. Vocês não devem dar confiança a esta gente. Esta gente não presta para nada. Não quer filmar as nossas merdas para ir mostrar ao estrangeiro como é que a gente vive. Mas isto é assim ou quê? Você sabe que isso é proibido. Não deve fazer isso. Filmar as pessoas assim, sem autorização. Hã? Ou quer que eu lhe mande já a máquina para ir a cagar? Hã? Oh, não estou a gostar nada, está a ouvir? Deixa lá disso, está bem?
Está toda a gente? Hein? Está toda a gente? Bora lá! Lembre-se que até a submissão e resistência ao convencional tem despesas. Faz favor. Não. Lembre-se que até a submissão e a resistência ao convencional tem suas despesas. Deixe um drogadinho na caixa, faz favor. Parasitas esperdos tramam à solta no dia a dia, no jeito de falar, só ao ser zoom de bases me enganar. O diabo no nosso tom é matreiro, com um toque de humor, um pouco de dinheiro. Entre um xista popular, um graça e genobre, criamos a nossa arte, o jogo do pobre. Outra vez, vamos lá, camaradas, vamos lá bailar, com charme e subtileza, vamos conquistar, orgulhosos dos nossos feitos, um sorriso no olhar, somos lábios, não vamos negar. Alude a uma primitiva cerimónia do absurdo. Ai, em quantos bancos improvisados, bancos improvisados, servem de reflexões subversivas. E então ela, subversivas. Ai, carrinhos de compra mutilados, outrora ferramentas do consumismo e que desafiam aqui e agora a sua função, a ostentação orgulhosa de miscelânea de uma vida despreocupada, ou melhor, liberta dos grilhões da sociedade.
Esta Assembleia de Excluídos ousa arvorar-se pseudo-anarca! Está mago. Está mago. Está a chamar! Não vai nada. Não vai nada. Não está mago. Sou teu criado? Não. Onde é que tu achas que isto aí? Esta Assembleia de Excluídos. Eu não quero fazer mais. Eu não quero fazer mais, estamos a começar. Epá, viste aquela cena do relógio do Apocalipse, ou caralho, uma merda assim. Caralho, não viste? Epá, fui à casa da minha velha, para lá buscar umas coisitas que ela tinha lá para mim, para trazer. Epá, estava a dar essa merda na televisão, cara. Eu fiquei assustado. O gajo é o relógio, do Apocalipse, ou... Apocalipse, ou caralho, quando está a vir. Isso não é um filme. Isso é um filme que entra com o Steven Seagal. Não é nada. Foi, não é filme nenhum, caralho. Aquilo estava a dar nas notícias. Os gajos dizem que o ponteiro... O ponteiro está a um minuto da meia-noite, cara. Está a um minuto da meia-noite. Era isso que os gajos estavam a dizer. A um minuto da meia-noite. Um minuto da meia-noite. Está tudo fodido. Pois é. Essa relógio deve estar variada. É, está variada. Rita. Vais ver. Depois riste-te, fodes-te. Porque depois é assim, os gajos dizem que quando o relógio chegar à meia-noite, vai tudo com o caralho. Tudo. E mas, tu também vais. E depois vais-te rir no caralho nos anjinhos. Mas tu há bocado disseste. O ponteiro está a chegar à meia-noite. É um minuto que falta. Eclipse. Ih, caralho. Só apocalipse ou caralho. Sim. Só estava um minuto. Quando tu saíste de casa da tua mãe. Quanto tempo é que tu demoras da tua mãe aqui? Eclipse. 15 minutos, vai. Então, não achas que passou já mais de um minuto? Olha só aí, foram 14. Ergue estandartes de liberdade ao redor de pilhas de detritos, como se a própria degradação fosse uma bandeira de orgulho! A querer, velho do caralho, cala! Pá! Para se fazer esta merda! E... entre todas as distorções e entre todas as distorções e ironia caricatural, talvez nos questionemos se esses senhores, cujas trajetórias tortas os trouxeram a este ponto de conto, sejam verdadeiramente libertos. Libertos ou simplesmente cativos das próprias teias ilusórias que eles, com uma dose
notável de cinismo, escolheram descer. Eu não quero fazer mais. Eu não quero, não gosto disto. Regente a fábrica, regente o comismo. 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 Vamos lá, camaradas. Vamos lá bailar. Com charme e subtileza, vamos conquistar. Orgulhosos dos nossos feitos, um sorriso no olhar. Somos lábios, não vamos negar.